O amor verdadeiro não chega fazendo barulho. Ele se constrói no silêncio dos gestos, na lealdade diária e na certeza de ter alguém que não solta sua mão. Mesmo quando tudo parece desmoronar. Se você quer viver um amor assim, comente "quero". E segue meu perfil para mais mensagens que tocam o seu coração. Porque o melhor ainda está por vir. Não esqueça, compartilhe com outras pessoas.